Vó, em tempo de lua cheia, costumava sair para passear. Com seus passos vagarosos e faro de Sussuarana, ela partia em busca de sua receita mágica. O elixir, espalhado pelo terreno úmido, exalava um odor que só sua velhice era capaz de notar. A aroeira, a mais poderosa de todas as plantas, queria manter seu destaque. Como Yara, em praia deserta, a folha polinizava uma sedução irresistível, porém mortal. As mãos engelhadas de vó, no entanto, sabiam das armadilhas perigosas que cercavam aquele mato. Do outro lado da mata, a folha do levante também pedia devoção. Com um sorriso no rosto, daqueles de quando mãe sabe que um filho quer atenção, a vó partiu ao encontro da criada terra. O baile perfumado, porém, seguia incompleto. Vó precisava mergulhar no cheiro da flora e ir mais a fundo entre as cavernas de madeira. Com a habilidade e a paciência que o tempo lhe deu, vó encontrava a pataqueira, a folha de chama, o capim-santo. Pronto. Estavam quase todos lá. Faltava apenas um ingrediente, que não carecia de tamanha conquista. O patchouli, a essência maior do feitiço gentil, exalava um perfume que engatilhava a memória de vó. Nos seus tempos de moça, a arapuca para caçar suas paixões passava pelas gotas profanas daquela erva que, em dias de chuva, nem precisava de pilão para remoer sua magia. Com o balaio na mão e lamparina na outra, vó abria caminho com sua luz amarelada. O sol, que ainda estava longe de acordar, concedia naquela chama minúscula o calor de sua proteção. Curupira latia. O som, que entrava abafado pelos seus ouvidos roçados, trazia todo o alívio disfarçado naquela respiração cadenciada. Após acariciar Curupira, um gesto de gratidão por avisar o fim do cortejo, vó se benzia e entoava o Pai Nosso. A oração, que Bisa lhe ensinou, era a primeira de uma ladainha longeva, que só cessava na aurora do dia. Vó podia enganar os seres do bosque, mas não conseguia esconder o medo do destino. Como todo velho, vó temia o andamento do tempo. Cada minuto, cada segundo, significava o luto que precipitava em bater em sua cabana. Com farinha de mandioca, vó misturava o caribé. Aquela bebida, de aparência viscosa, trazia a perfeita sustância que a sua fé exigia. Daquele pirão, vó extraía as forças para entoar as preces que santos, caboclos e orixás pediam para abençoar o banho sagrado. A água benta, ungida pelos pajés, transformava-se numa seiva pura, em que folhas, caules e raízes tingiam de verde o sumo a ser espalhado pelo corpo de homens e mulheres que buscavam a cura do mal-olhado. Às 9 horas, o silêncio da casa de vó era suspenso por batidas. Na porta de casa, vó recebia, com um pé de arruda,
e o sinal da cruz. Sob o tronco de madeira, vó assentava o rapaz e lhe banhava. Antes de partir, pedia a bênção, a sua bênção. Na porta de vó, um cordão de gente já se alinhava nos arredores do templo de madeira. O próximo entrava, e depois o próximo, o próximo, o próximo. As nuvens carregadas de água, que apressavam a escuridão da floresta, anunciavam o fim do expediente na enfermaria da terra. Cansada, vó estendia a rede e mascava a folha de tabaco. Mas, como todo sacerdote, vó gananciava mais. Sua efizema carecia de fumo para espalhar, pelo pulmão acinzentado, o muco daquele câncer que crescia como sua fé. Sob o altar, vó pedia perdão e prometia penitência. Caminhava até a mesa mofada, onde escondia a bata da noite. O vestido preto, costurado por Bisa, ajudava a vó a se misturar na escuridão. Dias, semanas, se passaram. O sumiço de vó já despertava a tensão entre os caboclos da roça. Quem agora iria curar a Isípla, o peito aberto, o quebranto? Mas uma luz perdida na cabana sagrada reacendia a felicidade daquele povo. Olhares eufóricos contaminavam a vizinhança, antes apreensiva. De longe, se via a vó acender o charuto, inspirar a primeira fumaça e emergir, lentamente, na vastidão soturna da floresta encantada.